Olá, crafters! Eu tô muito animada com esse vídeo de hoje, sério. Desde sempre eu falo para vocês o quanto que é importante que o nosso pequeno negócio ele reflita, ele seja uma expressão de nós mesmos, né? Que ele reflita quem a gente é. E acho que esse ano eu tô conseguindo fazer isso mais do que nunca. Esses vídeos que eu tenho trazido de quarta-feira, por exemplo, são muito eu, sabe? Falando de assuntos que eu gosto e ajudando aí as pessoas a enxergarem ou pelo menos a refletirem, né? E verem as coisas por outra perspectiva. E aí que eu tô mesmo nessa busca constante aqui na Tuti, né? Pra Tuti ser cada vez mais uma expressão daquilo que eu acredito, daquilo que eu sou. Bom, dito isso, eu quero contar que eu inauguro hoje uma série de vídeos que vão durar aí o ano todo, né? Intercalado com outras coisas, com vários passo a passo de presentes que eu fiz para toda a minha família e algumas amigas aí também no fim do ano passado, em 2019, no Natal. Sim, você já sabe que eu faço os presentes para todo mundo, né? Mas dessa vez eu não só fiz. Eu pedi para a Lui Larre, a ilustradora que trabalha comigo, desenvolver uma linha de ilustrações, um kit de ilustrações com o tema Girl Power. E aí a Fê, designer que também trabalha comigo, ela transformou aquelas ilustrações em artes de projetos incríveis. E aí eu, por minha vez, coloquei a mão na massa e transformei essas artes em produtos. E eu fiz presentes que deixaram, sério, toda a mulherada feliz. Pra mim, o feminismo, ele tá intimamente ligado ao trabalho que eu faço por aqui, com vocês, em tudo que eu faço aqui na Tuti. Eu sei que tem homem que segue o canal também, eu sei que tem homem na papelaria também, então de parabéns. E em todas as áreas craft tem homens. Mas homens, a verdade é que o lugar de vocês na sociedade já tá garantido. E eu tô aqui pra ajudar todo mundo a se profissionalizar, sim. Mas principalmente pra ajudar as mulheres a encontrarem aí uma maneira de conseguirem, tão sonhada, né? Tão buscada independência financeira. Isso tem a ver com a minha história, isso tem a ver com as mudanças que eu acredito que o mundo precisa e tudo mais. Por isso, trazer aqui pro canal uma coleção feminista é sim uma realização pessoal. Outra coisa que essa coleção representa para mim é a vontade de estar sempre em movimento, sabe? Fazendo alguma coisa diferente. Para fazer vários dos presentes do fim do ano, eu aprendi uma nova técnica, eu comprei novos equipamentos. A ideia é não ficar parada mesmo e aprender mais e mais para conseguir ensinar, dividir com vocês e mostrar que as possibilidades e opções de produtos que a gente pode fazer usando a nossa criatividade e um pouco de técnica também, né? Por que não? São infinitas. No vídeo de hoje eu vou mostrar os já famosos, olha só, bloquinhos costurados na máquina, mas dessa vez com essas capas lindas com o tema Girl Power e umas coisinhas a mais que eu aprimorei no projeto e fiz diferente. São quatro capas diferentes para você montar um kit. E ó, eu já adianto que esse é só o primeiro projeto com esse tema e tem muito vídeo bacana com técnicas super diferentes vindo por aí. Para fazer o seu kit de bloquinhos como esses daqui, você começa como sempre fazendo download lá no site da Tuti. Lembrando que o projeto é grátis para uso pessoal, mas para vender as peças prontas você precisa da licença de uso comercial, beleza? Quando a gente aprende a respeitar o trabalho do outro, fica muito mais fácil exigir que respeitem o nosso também, né? Que o nosso também seja respeitado. Com o download feito, é só abrir o arquivo em PDF e imprimir as capas. Aqui eu estou usando papel offset de 240 gramas para a capa ficar bem firme. E agora eu vou fazer uma coisa diferente dos outros blocos costurados que eu fiz aqui no canal, que é laminar as capas com BOPP para ficar com um melhor acabamento e aumentar a durabilidade delas também. Para isso é só cortar um pedaço de BOPP do tamanho da folha, né? O meu é em rolo, então cortei do tamanho da folha, coloca aqui por cima dela e coloca tudo dentro da base protetora. Aí a gente passa tudo dentro da Mimi Stamping na temperatura 3 ou 4. E prontinho! O BOPP é uma película plástica bem fininha que dá um acabamento assim, ó, incrível nos trabalhos de papelaria. Quando você passa a mão, sente que muda tudo e vale muito a pena usar. E para aplicar ele no papel, você só precisa da Mimi Stamping e mais nada, perfeito, né?
Com o BLPP aplicado, a gente corta as capas ao meio. E aqui eu vou só cortar no meio mesmo, antes de costurar. Porque as laterais e todas as outras sobras eu vou cortar depois de costurado. Para cortar, eu tô usando a base de corte vinco da WeArt, que você encontra lá na Silhouette Brasil. Todas as capas cortadas, é hora de juntar os papéis do miolo. Aqui eu vou fazer o miolo simples, branquinho mesmo, com 10 folhas de papel offset de 90 gramas. Aí depois que dobrar no meio vai ficar com 20 folhas, 40 páginas. O papel eu já compro cortado no tamanho A5. Aí é só juntar 10, unir aqui com a capa e usar esses clipes grandões para prender tudo. Os clipes eu compro lá na Personal Art, me ajudam muito, tanto na costura quanto na papelaria, dá para usar para tudo. Eu fiz o mesmo processo em todos os outros bloquinhos, né? Todas as capas que eu tinha feito, deixei tudo bem presinho. E aí, bora para a máquina de costura. Para começar a costurar, a primeira coisa que eu fiz foi centralizar direitinho o meio do bloco com o meio do pezinho da máquina, para a costura ficar bem certinha, centralizada. Aí eu coloquei uma fita aqui no limite do papel, para ficar mais fácil de centralizar os próximos, é só alinhar aqui com a fita. Eu também abri bem o ponto da máquina, deixei em 4 e usei uma agulha número 14. Eu usei também linha de nylon na parte de cima, lá da Personal Art também, porque é uma linha mais forte para segurar bem a costura. Aí foi só passar a costura em todos os blocos, deixando sempre uma sobra de linha, tanto antes quanto depois, né? Tanto em cima quanto embaixo. Com tudo costurado, a gente vai amarrar aqui as sobras de linha, sempre para a parte de dentro do bloco. E depois cortar as sobras. Se você tiver um isqueiro por aí, é bom dar uma queimadinha na pontinha também, que nessa pontinha que sobra, né? Mas com bastante cuidado para não queimar aí a costura e nem o papel do seu bloco e não estragar tudo. Com todos os acabamentos de costura feitos, é hora de fazer o acabamento então do papel. Aqui eu vou usar a minha guilhotina grandona, né, que corta tudo de uma vez. Eu já fiz vídeo sobre ela e eu vou deixar aqui em cima nos cards se você quiser ir lá ver. Mas olha, a guilhotina facilita demais a vida de quem quer fazer esse tipo de trabalho, principalmente se quer fazer em larga escala. Então se você pensa em trabalhar com isso, com produção desse tipo de produto, é um investimento excelente, porque vai te poupar muitas horas de trabalho refilando coisa. Eu vou então posicionar aqui o bloquinho. Ajustar a régua aqui que prende e baixar a manivela para ficar tudo bem preso. Com tudo bem preso, é só baixar o facão e cortar tudo de uma vez. Eu fiz um sozinho primeiro para ir ajustando todas as medidas, mas depois, com tudo marcado certinho, dá para fazer de 3 ou 4 de uma vez só. Super prático! Para finalizar, eu usei essa ferramenta de arredondar cantos da WeArt, que vende lá na Silhouette Brasil, para deixar um acabamento mais bonito. Olha, eu confesso que foi difícil arredondar tudo de uma vez, né? Porque são muitas folhas, precisou de bastante força. Mas no fim eu adorei o resultado e achei que vale super a pena. A ferramenta ela parece um alicate, é super prática e tem 2 formatos de cantos diferentes. Um mais aberto e o outro mais fechado. E ela tá disponível lá na loja da Silhouette Brasil. Eu vou deixar o link para comprar direto, né? Só clicar aí lá, aqui na descrição do vídeo. Com todos os blocos prontinhos, eu imprimi numa folha de offset de 120 gramas uma faixa que também está acompanhando o kit, para colocar em volta deles e fazer um kit mesmo, né? Foi só cortar, aqui eu usei estilete régua mesmo, porque era uma folha só, e aí eu cortei todas as tiras rapidinho. Aí eu passei em volta dos blocos, apertei bem e passei cola para segurar e ficar bem firme. Pressiona bem com os dedos até colar. E prontinho! Eu fiquei
orgulhosa dessa coleção. Eu achei uma capa mais linda que a outra. E eu espero de coração que vocês amem também e que usem muito para presentear muitas mulheres desse mundão afora, para elas lembrarem o tempo todo a força incrível que elas têm. Eu já tô preparando mais um monte de projetos nessa temática aqui, mas eu queria já saber de você também sugestões aí de presentes que eu posso fazer, né, nessa pegada por aqui com esse tema, Girl Power. Deixa as suas ideias aqui embaixo nos comentários que eu vou amar transformar todas as ideias e sugestões de vocês em lindos produtos. E se você gostou desse vídeo, deixa um joinha, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar sabendo quando tem vídeo novo primeiro. E ó, aproveita e vai também dar uma olhadinha aqui ó, nesse outro vídeo que eu vou deixar aqui desse ladinho, que eu aposto que você vai gostar. Um beijo, tchau!